Minuto com Maria. Hoje vamos conhecer Nossa Senhora de Aires, um pouco de sua história, seus milagres e uma oração poderosa para pedirmos a intercessão. Nossa Senhora de Aires é uma devoção mariana de origem portuguesa, especialmente venerada em Viana de Alentejo, no distrito de Évora. A devoção à Virgem sobre esse título remonta ao século XVIII, embora existam promessas de uma veneração ainda anterior. Ela está associada a uma imagem que, segundo a tradição, teria sido encontrada por pastores. Uma antiga tradição diz que quando os mouros invadiram a região de Alvito, que fica no sul de Portugal, foram escondidas diversas imagens, dentre elas uma chamada Nossa Senhora de Aires ou dos Ares. Séculos depois, no século XVII, a imagem foi encontrada em Viana do Alentejo, próximo a Évora, onde foi construído o atual Santuário Barroco. A festa e a feira de Nossa Senhora dos Aires são famosas desde o século XVIII. A imagem de Nossa Senhora de Aires é considerada milagrosa e seus santuários tornaram-se um local de peregrinação muito popular em Portugal, atraindo fiéis em busca de curas e vitórias. A devoção tem uma forte ligação com os campos e a agricultura, sendo que os devotos costumam pedir a intercessão da Virgem para proteger as colheitas e os animais, além de pedir saúde e bem-estar. O santuário em Viana de Alentejo é conhecido pelas suas grandes romarias, especialmente durante o mês de setembro, quando é realizada a festa de Nossa Senhora de Aires, um evento religioso e popular que atrai muitos peregrinos. Essa festa inclui procissões, missas, celebrações religiosas e também atividades culturais e recreativas. A devoção a Nossa Senhora de Aires se limita a outras regiões, incluindo algumas comunidades de países de língua portuguesa, mas mantém sua expressão principal em Portugal. A devoção a Nossa Senhora de Aires está repleta de história de milagres atribuído à sua intercessão. Aqui estão três milagres populares associados a esta devoção. Primeiro milagre, a cura do homem paralítico. Um dos milagres mais conhecidos envolve um homem que sofria de paralisia e, após muitas tentativas de tratamento sem sucesso, decidiu fazer uma peregrinação ao santuário de Nossa Senhora de Aires. Ele rezou fervorosamente à Virgem, pedindo a graça da cura. Durante sua oração, sentiu um calor percorrendo seu corpo e, milagrosamente, conseguiu andar novamente, recuperando a mobilidade que havia perdido há anos. Um segundo milagre, a proteção contra a peste. Num período de peste que assolava o Alentejo, muitas pessoas recorreram à intercessão de Nossa Senhora de Aires para proteger suas famílias e vilas. Segundo a tradição, em Viana de Alentejo e em várias aldeias próximas, aqueles que fizeram novenas e rezas à Virgem foram poupados dos piores efeitos da epidemia. Acredita-se que ela tenha protegido a população
e livrados muitos da doença. Um terceiro milagre, o salvamento de um pastor e seus rebanhos. Outro milagre envolve um pastor que se perdeu com seus rebanhos durante uma forte tempestade. Desesperado e com medo de perder seus animais e sua própria vida, ele invocou Nossa Senhora de Aires, pedindo a sua proteção. De acordo com o relato, uma tempestade aconteceu repentinamente e o pastor conseguiu encontrar o caminho de volta para casa em segurança. Junto com todos os seus animais, ele atribuiu o milagre à intervenção da Virgem. Esses milagres são exemplos da forte fé popular associada a Nossa Senhora de Aires, especialmente em situação de aflição e perigo, na quais os crentes acreditam que sua intercessão traz a proteção e cura. Neste momento, apresente você também o seu pedido, a graça que deseja alcançar para você e sua família diante de Nossa Senhora de Aires. Ó Santíssima Virgem Maria, sob o doce título de Nossa Senhora de Aires, elevamos nossos corações a Ti, Mãe amorosa e intercessora fiel. Roga Teu Filho Jesus por nós, para que aumentemos em nossos corações a fé, fortalecendo-nos na confiança em Sua infinita misericórdia. Olha com compaixão para as nossas necessidades, trazendo-nos auxílio nos momentos de angústia, cura nas nossas enfermidades e luz nos dias de escuridão. Mãe bondosa, ajuda-nos a combater o mal em todas as suas formas, seja nas tentativas que nos afastam de Deus ou nas injustiças que enfrentamos. Com Teu manto protetor, guarda-nos dos perigos do corpo e da alma e dá-nos a graça de permanecermos firmes no caminho da verdade. Interceda pelas famílias para que vivam em união, na paz e no amor que Teu Filho nos ensinou. Que cada lar seja um reflexo da Sagrada Família de Nazaré, onde reine o respeito, o perdão e a partilha mútua. Ó Mãe querida, Nossa Senhora de Aires, roga por nós e conduza-nos sempre para o mais perto de Jesus, nosso Salvador e Redentor. Amém. Oração a Nossa Senhora de Aires, braço sempre pronto a carregar-nos, mão sempre disposta a sustentar-nos, olhos sempre brilhantes a observar-nos. Assim sois vós, querida Mãe, e por isso a vós recorremos nos momentos de especial necessidade. Olhai hoje para cada um de nós e ajudai-nos a superar as dificuldades da vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Nossa Senhora de Aires, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura, esperança nossa, salve. A vós, bradamos, degredados, filhos de Eva, suspirando, gemendo e chorando, neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois desse desterro, mostrai-nos Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria,
Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Fiquem todos sob a proteção de Nossa Senhora de Aires.